Olha lá, nós, clima de despedida em ritmo de samba aqui em Salvador. Turistas, milhares de baianos, a multidão já está concentrada aqui no Farol da Barra, na areia da praia, na Avenida Oceânica e em frente ao palco montado diante do Farol da Barra. E quem se apresenta agora é a sambista baiana Mariene de Castro. Depois de Mariene, teremos ainda Bete Carvalho fazendo a contagem regressiva. A festa aqui em Salvador vai até a madrugada. Mas um show de fogos subaquáticos vai iluminar o céu de Florianópolis. Guilha Mora. Olha, 500 mil de pessoas já estão em contagem regressiva aqui na Avenida Beira-Mar, em Florianópolis, para dizer adeus a 2008. Daqui a pouco, começa a maior festa de Réveillon da história da ilha. Os fogos vão brilhar e devem emocionar essa multidão num espetáculo que vai durar 18 minutos. Uma das maiores atrações é a queima de fogos na Ponte Hercílio Luz. O vão central vai servir de moldura para um show que deve ser realmente inesquecível. Alegria por aqui é contagiante, agora falta pouco. Rede Globo, Réveillon 2009. Ana Paula Araújo. Obrigada, Kíria. Feliz ano novo para você, para todo o Brasil. É festa, você vê aí a praia de Copacabana lotada, mesmo debaixo de chuva. Todo mundo animado, são os últimos segundos de 2008. É hora de renovar as esperanças, pensar nos seus desejos para o ano novo. Confraternizar, prepara o champanhe. Vamos dar as boas-vindas a 2009. É hora da nossa contagem regressiva. A praia de Copacabana toda iluminada se prepara para receber em poucos segundos o ano de 2009. Muita gente já estourando champanhe por lá, comemorando. Ainda falta um pouquinho, está quase chegando. O público esperado ali é de 2 milhões de pessoas. Vamos lá, todos juntos agora. Tá chegando a hora. 9, 8, 7. Começa a contagem, Copacabana. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Começa a festa no céu de Copacabana. Feliz 2009. Com chuva e tudo, é o maior Réveillon do país que você recebe em casa. Ou onde você estiver, feliz ano novo. ...24 toneladas de fogos. Um espetáculo de 20 minutos para você. Os fogos saem dessas balsas que estão ancoradas no mar de Copacabana. E aí transatlânticos, embarcações menores, todo mundo chegando ali pertinho para ter esse visual da maior festa do Brasil. Areia lotada em Copacabana. Cariocas, turistas, gente do Brasil inteiro, de outros países. Todo mundo se encontra nesse Réveillon. Agora para você a festa na capital do país. 400 mil pessoas reunidas em Brasília. Você vê aí o show de fogos para essa multidão na Esplanada dos Ministérios. Florianópolis também saúda a chegada de 2009. A capital de Santa Catarina, que tanto sofreu nesse ano de 2008, com a tragédia provocada pela chuva, agora faz aí uma linda festa. É o Réveillon da renovação. O Brasil inteiro torce para um ano de recuperação e de boas notícias para os catarinenses. De volta a Copacabana. Que esses fogos tragam muita alegria, muita inspiração para você começar muito bem o seu ano de 2009.
festa também no subúrbio do Rio. Você vê imagens ao vivo do Piscinão de Ramos, onde cada mergulho é um flash, lembra? É, o Piscinão já foi sucesso até em novela das oito e agora faz aí essa festa para os moradores do subúrbio do Rio de Janeiro. Mas o maior Réveillon é esse aí, ó, Copacabana, inteirinho para você. Comemore você também, sinta essa energia do público aí na sua casa. É ano novo! Um ano inteirinho para você lutar pelos seus sonhos, realizar os seus desejos. Receba toda essa vibração da festa. Olá, boa noite. Você acompanha imagens ao vivo do Globocop que sobrevoa a região da Avenida Paulista. Todo o brilho de uma das maiores festas de Réveillon do Brasil. A Avenida Paulista tomada de emoção. É o ano novo chegando, hora de renovar as esperanças. Lá embaixo, mais de 2 milhões de paulistanos e visitantes assistem à tão esperada Queima dos Fogos e celebra os 15 primeiros minutos de 2009. É um belo espetáculo pirotécnico que este ano traz uma novidade. Uma queima de fogos cruzada, disparada de vários edifícios. É como se fosse um grande abraço de luz ao longo dos 3 quilômetros da Avenida Paulista. E esses efeitos especiais são produzidos por 100 mil tiros e mais de 6 mil bombas multicoloridas. Daqui a pouco você vai acompanhar também uma chuva com 5 milhões de confetes metalizados e uma revoada de mais de 10 mil balões coloridos. Uma profusão de luzes, cores e sons. Uma imagem para sonhar com o ano novo. Chegada de 2009 e um palco de mais de 800 metros quadrados também embala a festa de todos esses visitantes. Já passaram por aqui bandas de forró, axé, sertanejo, pop rock e daqui a pouco a campeã do carnaval de São Paulo, a Vai Vai, vai encerrar essa bela festa. Você acompanha agora mais um pouco desta queima de fogos que ilumina todo o céu de São Paulo nesses primeiros minutos de 2009. Olha a emoção da chegada do novo ano. Há muito tempo São Paulo não via uma festa tão grandiosa, uma queima de fogos cruzada, disparada de vários edifícios. Aproveite este momento para mentalizar tudo o que você deseja no novo ano. Uma São Paulo mais justa, mais harmoniosa, mais feliz, sempre de braços abertos, como nesta grande festa que recebe mais de 2 milhões de visitantes. Iluminando, enfeitando o céu da maior metrópole do país. Feliz ano novo para você. Você acompanha aí na região da Avenida Paulista o belo espetáculo pirotécnico e a multidão animada. Neste momento, confere a chuva de confetes coloridos, metalizados. As imagens do Globocop, lá do alto, mostram a grandiosidade da festa, as bombas multicoloridas espalhadas pelo centro de São Paulo.
Não só na Avenida Paulista. Toda a cidade de São Paulo, neste momento, assiste extasiada à queima de fogos. Várias luzes coloridas iluminam o céu da grande metrópole. O Globocop mostrando toda a cidade nesses primeiros minutos do ano novo. E a multidão na Avenida Paulista, que já assistiu a vários shows de vários estilos musicais, assiste neste momento, fascinada, esse belo espetáculo pirotécnico. Minutos do novo ano, São Paulo está em festa, celebrando a chegada de 2009. Avenida Paulista tomada por uma multidão emocionada que neste momento assiste fascinada a queima de fogos. Venha você também, aproveite, observe todo esse espetáculo que a gente mostra ao vivo para você. São 15 minutos de espetáculo pirotécnico envolvendo toda a cidade num grande abraço luminoso. O Globocop mostra vários fogos, várias luzes se acendendo para festejar a chegada de 2009. Você tem agora uma visão panorâmica da capital. O Globocop mostrando toda a luz, toda a emoção que toma conta nesse momento. Agora, 9:09 e os fogos não param. A queima de fogos toma conta de toda São Paulo. E a multidão assiste fascinada, embalada e envolvida também por uma chuva de confetes metalizados. Daqui a pouco você vai ver balões coloridos tomando conta da paisagem. Mais de 2 milhões de paulistanos e visitantes estão reunidos neste momento na Paulista, ao longo de 3 quilômetros da mais paulista das avenidas. E o Globocop mostra lá do alto todo esse espetáculo de luz, todo esse espetáculo de cores que emociona cada um de nós. Agora o Rio de Janeiro, a festa também linda no Rio de Janeiro, na praia de Copacabana, completamente lotada, a queima de fogos também já dura mais de 10 minutos. Chove no Rio de Janeiro, mas isso não atrapalha a folia de mais de 500 mil pessoas que estão reunidas neste momento na praia de Copacabana. Agora de volta a São Paulo, o Globocop sobrevoa a região da Paulista para mostrar que a festa dos fogos continua. Mais de 11 minutos da chegada do ano novo e os fogos não param. Você vê agora imagens de Florianópolis, que sofreu muito neste ano com a tragédia da chuva, mas que está agora tentando se recuperar e mostra para todo o Brasil esse belo espetáculo da chegada do ano novo. Imagens agora de Brasília, diretamente da Esplanada dos Ministérios. Outro belo espetáculo pirotécnico. Aqui na Globo, você vê tudo. Nosso giro de câmeras pelo Brasil. Voltamos agora a São Paulo. Globocop sobrevoando a região da Avenida Paulista, no centro da cidade, coração financeiro da grande metrópole. 11:11 e o público está lá, olha só, fascinado com a chuva de confetes metalizados, observando a queima de fogos, colorindo o céu de São Paulo. Este ano, a queima de fogos é cruzada, disparada de vários edifícios, como se fosse um grande abraço de luz envolvendo
toda a avenida, de mais de 3 quilômetros. E não é apenas na Avenida Paulista, não. Toda a cidade, neste momento, celebra com fogos de artifício a chegada do Ano Novo. 2009, momento de renovar as esperanças, de pensar numa São Paulo mais justa, mais harmoniosa, mais feliz. Olha as imagens do Globocop, do alto, mostrando todo esse espetáculo, uma profusão de luzes, de cores, envolvendo a nossa cidade. A cidade que acolhe a todos, como nessa grande festa, onde 2 milhões de pessoas, de paulistanos, de gente de todo canto do mundo, se diverte e observa emocionada a chegada de 2009. Vai parar por aqui, com muita música, todo esse público que chegou cedo, desde as 6 horas da tarde, ainda terá pela frente muitas emoções. Muita música, muitos efeitos especiais. O Globocop mostra, do alto, a nossa cidade, toda colorida, toda enfeitada para receber o novo ano. São Paulo e o mundo se encontram aqui. Esse é o tema do Réveillon 2009, uma forma para retratar a diversidade de etnias e culturas que compõem a maior metrópole do Brasil. Continua a chuva de papel picado, são confetes metalizados que transformam a paisagem da Avenida Paulista. Neste momento, apenas uma multidão de 2 milhões de pessoas estão ali na Paulista acompanhando toda a emoção da festa. Os prédios que também se enfeitaram durante o Natal, muita gente se concentra ao redor desses prédios, como este aí, que é de um grande banco e está todo iluminado também, aproveitando a chegada do novo ano.